Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Vamos lá, eu vou abrir a leitura de vocês com o baralho cigano. Sejam muito bem-vindos. Quem puder já deixa o like, colabora com o canal, se inscreve, participa, tá bom? E eu só tenho a agradecer. Aqui virou aqui, eu acho que uma carta, peraí. Virou, mas a gente ainda está começando, eu ainda nem embaralhei. Vamos lá, os ciganinhos estão, ó, com pressa. Vamos lá. Peixes, por gentileza. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Signo de Peixes, por favor, vamos conversar aqui com os piscianjos e as tubaranjas. Peixes, por gentileza. Gosto. A chave. A chave. Eu vou tirar as cartas e a gente já vai conversar, tá bom? O que mais? Para peixes, por favor. A lua. Interessante. A raposa. A torre. Vamos conversar aqui. Fundo de deck, a montanha. Vamos lá. Tem uma coisa aqui que já me chamou bastante a atenção nessa leitura, porque primeiro de tudo que eu estou falando com uma pessoa muito, mas muito, muito fechada. E essa pessoa é muito inteligente, tá? Essa para quem eu estou lendo. Eu não sei quem é você, mas eu já gostei de uma coisa em ti, que é essa coisa do intelecto, de você ser muito bem arquitetada mentalmente. Eu estou falando com uma pessoa extremamente estratégica, tá? E que pode ser que eu esteja falando com alguém aqui que anda bolando um ótimo plano para resolver alguma questão que você não está tendo muita nitidez. O interessante dessa leitura é que a gente está pegando aqui alguém que meio que eu estou enxergando, Luísa, as coisas, mas parece que está tudo muito turvo. Tá muito. Parece que eu não tenho um conhecimento amplo sobre aquilo. Eu estou falando de uma pessoa estratégica. E alguém estratégico que não está tendo uma visão ampla é alguém que vai começar a estudar uma situação. Eu estou falando de uma mente brilhante aqui. Tá? Agora, interessante é que essa pessoa, ela se mostra muito naquela questão de deixa que eu faço. Eu quero fazer isso sozinho, sozinha. E pode ser que aqui você não queira contar com ninguém. Com ninguém. Inclusive, pode ser que eu esteja falando aqui de um momento em que você esteja observando uma situação e tentando bolar uma forma de contornar uma situação difícil, de resolver de forma estratégica algo que você está vivendo. Pode ser uma adversidade. Luísa, estou com um problema financeiro, estou com um problema no meu casamento, não estou querendo falar com ninguém, né, sobre isso. Aqui é uma pessoa que vai buscar formas, e diga-se de passagem, formas muito inteligentes de buscar uma forma de se resolver alguma coisa, algo aqui que é extremamente grande, é um problema grande aqui para essa pessoa, tá? É um problema grande. Agora, aqui parece que ela vai fazer meio que um bloqueio das suas emoções. Eu não posso, Luísa, pensar com as emoções, com o coração. Eu tenho que ser mais frio, mais fria, mais calculista, mais objetivo, aquilo que realmente eu me predisponho a fazer. Então, sentimentos aqui, para quem eu estou lendo, não é muito foco. Essa pessoa ela tá vivendo uma situação em que é necessário mais raciocínio lógico, tá? Mas frieza para você encarar o que tem que ser feito. E eu estou falando com uma mente brilhante, reforçando isso novamente, tá? Agora, o interessante disso tudo é que eu estou vendo uma pessoa super empenhada em abrir uma nova porta na tua vida, de fechar alguma coisa que não tá legal, tá? Essa pessoa vai conseguir. Agora, interessante, tá? 33, 32 dá um intervalo de 1.
Um é o cavaleiro. É preciso se movimentar, atitude, correr atrás, fazer acontecer. Porque uma coisa é você ficar só, ó, nos planos, nas ideias, nas estratégias. Mas não se prenda muito nisso. Quando você sentir a hora, haja. É hora de agir, de fazer, tá? Porque o bom plano, um mental muito privilegiado aqui, já se tem, já se tem, tá? Então, até que ponto você vai estar só arquitetando? Bota em prática, tá vendo? Tem uma coisa aqui subliminar escrita, ó, tá vendo? Bote em prática. Não fica só no mental. É hora de agir, de correr atrás, de se movimentar, de fazer acontecer na tua vida, seja lá o que for, tá bom? Vamos lá, que hoje a leitura vai ser do balacobaco. O que mais? Com o tarô, inclusive peixes. Me falem aí, vocês estão gostando? Olha, recado aqui para vocês. Agora os vídeos serão toda quarta e sexta, tá? Às 7 da noite aqui no Fogueira Cigana Peixes, tá? Quarta e sexta às 7 da noite, tá bom? Vamos com o tarô? Vamos lá. O que tem para o signo de Peixes? Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, tarô. Peixes, por gentileza. O que temos para Peixes? 4 cartas. 3 de espadas. Eu vou tirar as cartas e a gente vai já conversar, tá legal? O que mais? 4 de copas. Ô, meus anjos, o que está acontecendo aqui? 7 de pentáculos. Rainha de espadas. Fundo de deck, o As de pentáculos. Vamos conversar, peixes. Tem muita coisa para ser dita aqui, tá? Energia mais densa, essa do tarô, e a gente vai conversar direitinho, tá? Desde o início a gente já estava notando que alguma coisa precisa ser resolvida na tua vida. Para cada um de vocês vai ser num setor: família, finanças, projetos de vida, projetos de trabalho, parcerias, eu não sei, amor, relacionamentos, para cada um vai ser num setor da vida. Seja lá o que for, tem uma pegada aqui muito forte de decepção, tá? Luísa, eu estou batalhando, mas parece que os resultados não estão me agradando. Não está legal para mim, tá? Isso aqui parece muito um momento dificílimo ao qual eu estou passando, tá? É um momento de insatisfação, de decepção, de frustração. Alguém está muito frustrado, decepcionado, eu diria até mesmo consigo mesmo, sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação, ou pode ser outra pessoa com quem você esteja lidando, tá? Mas eu estou pegando muito uma ideia de decepção. Eu estou frustrado, Luísa. Eu não esperava esse resultado, porque a gente está falando de uma mente brilhante, ó, desde o início da leitura, né? A gente está falando de uma pessoa extremamente bem arquitetada, né? Eu planejei, eu plantei, eu cultivei muita coisa, eu nutri ideias aqui, né? Eu esperei ardorosamente por vários momentos da minha vida que o resultado fosse positivo sobre isso, sobre essa pessoa, sobre essa situação, né? E aqui parece que os resultados que chegaram para você não te satisfizeram. Não foram o suficiente. Alguém aqui ainda está com uma certa decepção. Puxa, não era isso que eu queria. Ainda não está do jeito que eu quero. Mas a vida está te falando, ó, tenha paciência. Tenha paciência. Aqui, ó, ela está esperando um bebê. Tá vendo? Ela está esperando, ela é uma gestante. Ela está esperando um lindo bebê nascer. Mas tudo tem hora. Por mais que ela queira ver o rostinho dessa criança, tem hora, momento certo para isso vir para você, tá? Então, é como se esse cara aqui, ó, vamos ver ele como um guia espiritual, um mentor. Ele tá te abraçando e tá te acalentando, falando, calma, vai vir na hora certa, tá vendo? Então, não fica se frustrando, não fica se cobrando. Ó,
Está na hora de corta o que tiver que cortar. Essa decepção, seja mais prático, mais objetivo. Desde o início da leitura, a gente está falando de uma energia muito racional, desde o início da leitura. Eu estou falando com uma ideia, em que eu tenho que ser mais ponderado, mais ponderada, mais racional, mais equilibrada emocionalmente. Eu tenho que ter o equilíbrio, tá? Eu tenho que ser sensata, tá? Eu estou fazendo o meu plantio aqui, o plantio está sendo feito. E aí eu te falo, quem planta, colhe. Agora, interessante, que é sempre interessante eu falar isso para vocês, quem planta, colhe. Mas, entenda bem, você não planta hoje e colhe amanhã. Tem um tempo para aquilo lá, germinar, para dar frutos. Então, a gente está falando de um momento em que eu tenho que aguardar. Aguarde, porque aqui, o que é teu vem. Olha isso. O que é teu vem, está guardadinho, para você, tá? Uma nova oportunidade, um novo recomeço, uma guinada, uma virada de chave. Porque aqui, quem estava insatisfeito vai se deparar com uma boa surpresa. Lá na frente, você vai ver os frutos, a colheita. A colheita, olha aqui, é uma colheita promissora. Isso aqui vale a pena, gente. Então, continua. Faça e dê o seu melhor, tá? Porque aqui alguém está se frustrando muito por algo que não está acontecendo da forma como você quer. Mas interessante que a espiritualidade está falando, olha aqui, você está lamentando essas 3 aqui, mas eu estou te ofertando essa aqui. Você já pode comemorar. Você já tem algo aqui dado pela espiritualidade. E talvez você não esteja percebendo. Até você chegar aonde você está, muita coisa você já fez, muita coisa você já conquistou, tá? Então, não se cobre tanto. O que é teu vem. Já está certo, como 2 e 2 são 4, tá? O que é teu vem. Tá bom? Linda a sua leitura. Então, fique mais sossegado, mais sossegada, tá, peixes? O que é teu já está vindo, tá bom? E olha quem está na mesa, ela, a bela dama da noite, Laroyer. Bela dama da noite, o que vocês têm? Você tem para minha egrégora maravilhosa, pisciana, peixes, por gentileza, Sol, Lua, ascendente, Vênus, Júpiter, peixes, por favor, o que a senhora tem? Para os piscianos, os momentos, eu vou tirar as cartas e a gente vai conversar, tá bom? O que mais? Peixes, o segredo, o perfume, a direção, carta linda, né? A riqueza, tá vendo? Eu tô falando, é o mesmo contexto, desde o início. O bilhete, o andarilho, tá vendo? Olha aqui a lamentação, tá vendo? Tem uma pessoa lamentando bastante. Última carta, peixes. O firmamento. O firmamento. Fundo de deck, o labirinto. E quem disse que é fácil? Ninguém falou que a jornada é fácil. Mas eu falei difícil, eu não falei impossível. Eles estão falando aqui no meu ouvido essa frase, tá? Então, fica atento ao que eu vou conversar aqui com vocês, peixes. Meus tubaranjos. Vamos lá? Vamos lá, né? O pessoal está perguntando quando é que sai vídeo, né? É toda quarta e sexta, às 7 da noite. Tá bom, meus anjos? Meus tubarões lindos e maravilhosos. Vamos lá. Tubarões, prestem atenção. Eu realmente estou falando aqui de uma conexão muito importante na tua vida. Isso mexe com o teu emocional, tá? Porque aqui, é alguém que aguarda algo e não vem, tá vendo? Não é da forma que eu quero, Luísa. Poxa, eu me empenhei tanto, eu me empenho, eu dou o meu melhor e parece que não vem, Ou quando vem, não é o que eu esperava, não atende às minhas expectativas.
É interessante, porque aqui tem todo um conceito de lamentação. Desde o início da leitura a gente está falando disso. Lamentação. E essa lamentação é que é a grande armadilha aqui, porque isso pega no teu emocional. Ó. Se as finanças não vão bem, o emocional dessa pessoa começa a ficar conturbado, turbulento, tá vendo? Confuso, entristecido, desgastado. Tá vendo? Aqui é um emocional que está desgastado. Emocionalmente falando, isso é um desgaste emocional. Tá vendo? Por conta de uma expectativa que não está sendo atendida, tá? E quem nunca, né, gente? Eu, você, o vizinho ali da esquina, todos nós somos seres humanos, tá? Somos seres humanos. Agora, é interessante que a gente está falando aqui de uma energia que pede, ó, sagacidade. Porque eu estou falando, desde o início da leitura, eu falei, né, aquela frase que eles estavam sussurrando no meu ouvido. Eu falei que era difícil, eu não falei que é impossível. Porque quando a gente, por exemplo, se depara com um labirinto, é difícil, sim, claro, né? Deve ser difícil sair do labirinto. Mas todo labirinto, entenda bem, todo labirinto tem início, meio e fim. Ele tem a porta de saída. Aqui tem. Basta você achar. Tem uma coisa aqui que tá me chamando bastante atenção, que é essa coisa de desvendar. Desvendar. Tá? Essa questão de desvendar aqui, peixes, é que é o grande enigma da parada. Olha aqui, ó. Tem duas coisas aqui que você precisa desvendar. É a chave. É a chave do tesouro que está faltando. E é interessante, tá? Porque a chave já saiu aqui. Olha bem, eu falei a chave da saída desse labirinto e perceba que aqui é uma caixinha, ó, cheia, ó, de fechaduras. Cheia. Uma das chaves eu já tenho. As outras são consequência. Consequência. Talvez aqui, ó, a chave principal é o teu intelecto, é a tua estratégia. Para desvendar, o que você tem que fazer? Qual é a sacada aqui que vai abrir essa porta? Qual é? Eu estou falando com uma pessoa que é inteligente, tá? Isso para essa pessoa é um desafio. Ela vai falar assim: ah, tá me desafiando? Vamos ver quem é mais inteligente aqui. E eu gosto dessa parada. Tem uma coisa que eu me seduzo bastante, é essa pegada dessa pessoa. Ela é inteligente, ela é sagaz por natureza. Ela não vai se dar por vencida por um simples cubo. Ela já tem uma chave ali. E essa chave é a principal de todas. O teu mental, o teu intelecto. É isso aqui que destrava todo o resto. Tá? Eu não sei o que você está tanto querendo resolver uma parada aqui, tá? Para te dar esse retorno financeiro, ó. Para que finalmente, ó, isso venha para você. E o interessante é que algumas escolhas serão feitas. Luiz, é meu trabalho. Eu quero, ó, deslanchar na minha carreira, mas parece que eu tô dando murro em ponta de faca, não está fluindo, não está acontecendo. Mas a vida está falando, aqui, ó, é um tiro certeiro que você vai dar. É um tiro certeiro. Interessante, porque ela me lembrou bastante, essa estátua, né, belíssima, me lembrou bastante Artemis, a deusa da caça, a deusa grega, né, da caça. Né? Interessantíssimo. Porque a gente está falando aqui, né, de você mirar muito bem naquilo que você quer. Não fica se distraindo com coisas, não, tá, peixes? Porque pode ser essa questão de se distrair, de ficar avoado, às vezes você perde o foco, isso pode te desviar do caminho. Não é para perder o foco. Tenha aqui uma concentração maior. Decida o que é melhor para você. Aqui ela já sabe a direção. Eu já sei, Luísa, eu já sei para onde eu vou atirar essa flecha. Eu já sei. Então, vamos embora fazer. É interessante, essa flecha também me lembrou, né? Sagitário. Sagitário. Casa 9.
Pode ser uma missão de vida aqui, eu não sei, vamos ver, tá? Mas isso já me chamou atenção aqui. Esse Sagitário que eu consegui ver ali, já me despertou várias coisas aqui, tá? Eu posso estar falando com uma pessoa que talvez o foco dela, ela não está percebendo que ela está realmente, tá? Ela tem que mirar de forma mais aguçada. Sabe quando a gente dá um zoom numa tela de celular, a gente faz assim, né? E a gente dá aquele hiper zoom e aí fica nítido, né? Você consegue ler, você consegue ver os detalhes da imagem. É isso que essa pessoa está querendo fazer. Pegou? É isso aí. Agora, interessante é que aqui, ó, a espiritualidade está ao teu favor. Ela já está falando aquilo que você quer, mira, mas mira com vontade, tá? Mira mesmo, tá, peixes? Mira com vontade que você vai acertar o alvo. Você vai acertar o alvo. Agora, interessante aqui é que aqui é uma solução perfeita que você vai dar. Uma escolha que você vai fazer e que você vai olhar lá para trás e vai falar assim: por que eu não fiz isso antes? Por que eu não fiz isso antes? Aqui tem toda uma pegada de, nossa, eu já devia ter feito isso há séculos. Há séculos. Tá? Agora, aqui é quando você recobra o seu poder de realização, de manifestação. Porque isso aqui vai andar junto, ó, vai fazer parte da tua vida. Essa prosperidade aqui, isso vai marcar na tua vida grandes momentos. Momentos com a minha família, momentos que eu posso prover melhor, momentos que eu posso comprar, né? E tem coisas que a gente não compra com dinheiro, mas a gente realiza o emocional, ó. O emocional. Aqui, ó, há uma satisfação emocional. Eu conquistei, é uma conquista material, mas que o preço, né, a recompensa que eu pego é emocional. É importante para essa pessoa. É importante para ela. E ela vai viver esse grande momento aqui, tá? É um momento único, em que tem certas coisas que o dinheiro compra. Ok, maravilha, ótimo, né? Mas tem certas coisas que o dinheiro não compra. Aqui é realização pessoal. Eu consegui. É bater no peito e falar assim, eu que fiz, eu que consegui. Essa pessoa vai ter uma conquista aqui, tá? Vai ter uma conquista. Gente, que leiturão esse aqui de vocês. Que leiturão. Vamos tirar uma cartinha final com a Dona Maria Padilha? Laroê, Dona Maria Padilha. O que temos para peixes? Por favor. Uma cartinha, por gentileza, para o signo de peixes, como orientação, como dica. O que você tem para eles? Ah, eu gostei. Gostei, ó. Justiça ou equilíbrio emocional. Tá vendo? Ai, que lindo, gente. Ai, que lindo. Gratidão ao universo. Sabe o que eu estou falando aqui? Ó, notícias breves. Calma. Olha aqui, peixes, tenha calma. Notícias vêm para você dizendo que as coisas vão ficar equilibradas aqui. Tá? Aqui são notícias que vão trazer equilíbrio e outra coisa. Aqui é justiça sendo feita na tua vida. Se você se empenha, se você se esforça, por que não vai dar resultados? Claro que vai. Às vezes é a estratégia que está faltando. Só, mais nada. Não quer dizer que o seu trabalho seja ruim, não quer dizer que o seu produto seja ruim, quer dizer que a estratégia, talvez, ó, falta uma mira mais apurada. Quando você mira e tem o zoom ali, essa pessoa acerta de primeira. Ó, equilíbrio na tua vida. Isso aqui vai trazer equilíbrio, finanças equilibradas para você. Tá? Vai trazer, ó. Aqui são boas novas chegando. Dona Maria Padilha que está falando. Gratidão, universo, gratidão, Dona Maria Padilha, Laroyer. Vamos lá? Quem puder, ó, já deixa o like, leitura aqui toda quarta e toda sexta. Vamos lá, peixes? Escrevam aí nos comentários, meus anjos. Abro portas cheias de luz. Olha aí, ó. Abro portas cheias de luz. Abro portas cheias de luz. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais.
Fui.